Aí, pessoal, o evento hoje aqui, a maioria dos carros antigos aqui, tudo bem conservado, os carros dos anos 70, 80, dá show em carro zero, mano. Um carro em perfeito estado. Ó, um GTR aqui, Sunny, ali é um Celica, um GTV, um GTR aqui, ó. Aquele ali tá com cara de, esse aqui tá com cara de quem meio preparado, esse aqui tá mais original. Atirou. É um mais moderninho, um Honda S660 cilindrada. Esse aqui eu nem sei o que que é, mano, esse verdinho aqui. Rino Contesa, não sei que marca que é isso aqui não. Aí aqui na frente tem um Skyline, ali o vermelho é um Zeto, Fardride Zeto, pela placa 1977. Aí aqui tem mais um Skyline, GT Skyline. Ali tem um Farlight 2000 conversível. Ali tem mais Skyline. Aqui tem um Laurel Sansan. Esse aqui fez. Aqui ó, mais Skyline. Esse aqui é dos anos 80. Mas esse aqui, quando eu cheguei no Japão, é o que tinha na época. Mais se via 30. Ali é estacionamento, e aqui é ó, os carros na exposição mesmo. Ó. Porsche 914, Hatchwall, Skyline. Aqui é um Alfa, é Alfa, Romizeta, Citroën, Corvette, Lotus, aí aqui tem essa aqui, é uma Testa Rossa, é, essa aqui é uma Testa Rossa. Aí ali, vamos ver o que tem pra lá. Tem um. O que é esse carro aqui? É um. Um Bentley S2 1957. Aqui é um Porsche. Porsche. Jaguar. Esse aqui é um Farley Zeto. O que é isso aqui? Lotus. Porsche, Porsche. Gineta. Vamos ver o tamanho do Gineta G12, 1996. Porsche, Mercedes, Lamborghini Dino, Lamborghini, caramba, Ferrari,
Dino GT. Toyota 2000 GT. Diablo totalmente original, aparentemente, né? Mercedes. Olha, mano, um Alfa. Lotus. Ah, Lotus. Com a pintura Camel. Lotus, Porsche. Ali o que? Romizeta? Ah, Subaru. Subaru 360, ano de 1969, e esse aqui 1968. Honda S600, 1965. A mulher falando, esse carro aqui é de antes de eu nascer. MG. Olha o Fusquinha ali. Fusquinha pela placa 1963. Terão.